A Prefeitura Municipal de Caxias, por meio do Decreto número 257, de 15 de setembro de 2020, decidiu manter suspensas as aulas presenciais em toda a rede municipal de ensino, em observância à legislação estadual para as demais redes de ensino. O decreto mantém suspensas até o dia 9 de outubro de 2020 as aulas presenciais e outras atividades educacionais em todas as instituições de ensino público e privado de nível infantil, fundamental e médio. Aqui nós cuidamos da vida das nossas crianças, nós queremos cuidar das famílias, nos preocupamos com gente. E pensando nisso, achamos por bem suspender até o dia 9 de outubro as aulas presenciais. Continuamos com as nossas aulas remotas e online. A Secretaria Municipal de Educação, Ciência e Tecnologia deve elaborar um documento com orientações tanto para as unidades de ensino públicas e privadas, a fim de ajudá-las nas demandas do ensino no município. A ideia agora é criar um documento de recomendação, não só para as escolas públicas, mas também para as privadas, enquanto âmbito municipal, e também para os alunos do ensino superior, tendo em vista que todos eles, a grande maioria, estagiam nas nossas escolas municipais. Então nós estamos agora criando, construindo um documento que venha atender a todas essas modalidades de ensino dentro do município de Caxias, no âmbito municipal.